lá em cima. Bora, amor. Lá em cima. Bora, amor. Esse ano eu vou ver pela primeira vez. Boas noites, pessoal! Se ajunte, caminha pra cá, porque hoje nós estamos tudo reunido, tudo amontoado nesse arraial, pro mote que vamos celebrar o casamento de Zé Vassoura da Silva contra Marinha Assombração. Acorde, seu bigode! João Piscozinho! Tá pra riba e pra baixo desse portão, falando que Marinha não ganhou mais não, um homem que agora é ele que é a casa amarela. Mas é claro, e por acaso eu tenho culpa de pedir pra fora. Dá uma olhada aqui, minha resposta. Aonde ela vai arranjar aqui nesse portão de mulher de açúcar? Um rapaz bonito igual. Olha eu aqui. Vocês já olharam meu caminhado? Quando eu passo naquela rua de ver. Só vejo montoeira de menina dos Miami, a sambucha e os rapazes humanos. Você acha mesmo que ela vai me largar pra morrer de casar com você? Ah, é claro. Ainda mais agora minha aposentadoria saiu, eu tô só louro. Aqui nesse portão que menos anda a rua. Mas você acha mesmo que se ferradura trouxe sorte por puxava carroça, mano. Moço, que belezura que enfeitasse mesa, pai não tinha casado não. E você me respeite a seu besouro de pé de altura. Um miolo de pote desse, botando efeito em minha belezura. Sendo que nessa região, nunca nasceu um pé de porco mais bonito que eu. E não é à toa que o meu nome é Chico Bonito. E vambora e cortar essa prosa, porque pé que não anda não leva topada. Vambora, seu vigário, porque de pensar morreu o burro. E meu pé já tá friviando pra mole ir pra o chão desse arraiar. Sim, senhor, seu Chico Bonito. Mas deixa eu lhe falar, essa noiva tá igual aquela nota de 200 reais. E eu sei que tem, mas até agora eu nunca vi. Acabemos de chegar, seu vigário. Essa limusinha me aprontou uma que eu não vou esquecer nunca mais. Vocês podem acreditar que ele amarrou meu vestido no pé da mesa na casa de tia Joana? Minha valesa foi Mainha, que voltou lá pra moda dar de comer dos porcos e me viu naquela peleja. Agora assunto uma preservada dessa. Se eu não botasse meus dois campinhos na rodagem, era tão esqueça a polosade, já tinha acabado meu casamento. A releve, minha filha. Comadre Isabel falou que ele tá meio assim, meio abirobado do juízo. Desde o dia que ele tomou 2 litros de óleo diesel pra mode limpar os pulmão, porque tava fodido de tanta gripe. Achou pouco e misturou um tiquinho de criolina com um pouquinho de carbonato de garapa de umbu. Uva, ele é muito maluvido. E ainda deixei de fazer essa lambança. Agora tá assim, falando caga d'água, coisa com coisa. E achando que tá distribuindo muita beleza. Mas na verdade ele tá vendendo a boca aberta. Aí tem... E eu vou mesmo é cair fora daqui desse meriado sem futuro. Foi até bom ela não me querer. Mangote de gente feia da peste. Olha a situação desse cara. Essa noiva, né? Feia não, pai. Cuida. Deu certinho com esse cumprido sem roda. É a tampa e o balaio. Ah, casalinho de gente que deu certo. Caçar o que fazer, homem? Que eu não quero mais você. Fica aí com Deus e as coisas. Estou indo embora agora. Crim, Jospade. Bem que os antigos diziam que no fim dos tempos era a carroça que ia levar o boi. Tem que aguente um desaforo desse homem. E olha seu piscocinho, olha, ele já sumiu. Olha seu piscocinho, o senhor fique sabendo que eu só não vou te excomungar por falta de tempo, viu? E vambora, caminha logo, noivo, aproxime.
Porque se eu tirar um carreirão pro rumo de casa, não há Santo Antônio que me ataia. O senhor Zé Mufino Vassoura da Silva aceita casar com Dona Marinha Assombração nesse raiar, nesse arraiar, com essas decorações bonitas, todo preparado pro casamento de vocês. Vocês aceitam? Ah, é claro. Ô, se eu não aceito uma Dona Marinha, uma moça assim informada como essa, tem como não aceitar, não. E tu, Dona Marinha, aceita se casar com Zé Mufino Vassoura da Silva, esse rapaz cabriocárico, humilde, retombante? E eu não quero como, seu vigário. Nessa noite especial, com fogueira e balão, quero me casar e alegrar meu coração. Então você está casado, ô Glória. E muito bem casado, com amor e alegria, vamos agora dançar nossa quadrilha. Nas barracas tem de tudo e aqui não falta animação. Caminha logo, caipirada, vamos tirar o pé do chão. E viva o noivo, minha gente! Puxa o pau e sanfoneiro! Thank you.
Almirão pé no chão.
outro, hein? Vambora, bota o rabo da cobra no meio! É gente pra danar, hein? E viva São João! Vai, Diaguinho, Diaguinho! Ó, viu? Olha pra frente pra não bater no Balanceou, olha o grande parceiro.
Deus aí. Que viva os alunos da Escola Estadual São Sebastião de Porções. Que viva São João. Prepara para o desprezo. Thank you.
Valeu, valeu e viva Santo Antônio! Eu sou um cara apaixonado, nesse tá no sol. Quanto mais eu bati, tá bom, mas eu acho bom. E se quiser brigar,
Oh,
Deus abençoe. Tamo junto, viu? Valeu. Fico agora com vocês aí. Está negociando. Boa noite. Beleza, galera! E o forró continua! Quem quer forró aí? Vamos começar agora, viu? Um abraço especial para essa galera, para essa terceira, meu irmão! Essa galera é moral! Um abraço especial para a Polícia Militar, viu? E também nosso amigo Igorinho.